década de 1930, os espaços noturnos da Madeira começam a ser palco de atuações de grupos que se apresentavam como jazz bands. Os casinos Vitória, Pavão e Vigia, o Cabaret Tivoli e os clubes Flamingo ou Solar de Dona Messi, além dos hotéis Savoy e Ritz Palace, ofereciam espetáculos diários, onde as músicas para dançar de influência inglesa e americana, além de músicas de filmes, eram interpretadas com algum espaço para improvisação. O swing jazz. O início do jazz na Madeira está associado a nomes como Carlos Veríssimo, Tony Amaral, Carlos Menezes, Max, Amadeu Pestana ou Libertino Lopes. Numa segunda fase surgem Hélder Martins, Zeca da Silva, Tony Amaral Júnior, Rui Afonso e vários outros músicos que com eles tocaram. O jazz está relacionado com as noites da Madeira, momentos musicais que aconteciam sobretudo nos hotéis, a partir de 1945. Eram noites abertas a visitantes e a residentes na Madeira, numa dinâmica que se manteve até aos anos 90.